Um homem foi levado em estado grave para o hospital de Ceilândia depois de ser baleado na cabeça e andar no meio da rua. E tem mais. A polícia suspeita que foi um tiro por engano. A gente acabou de atualizar esse caso e, infelizmente, gente, o jovem de 20 anos morreu. Ele não resistiu. As informações a gente vai conferir agora com o repórter Marco Viana, a voz de veludo do seu DF Alerta. Tudo aconteceu em plena luz do dia. Foi tudo por volta das 11 da manhã. Um rapaz chegou de moto, uma moto preta, jaqueta e capacete pretos também, tirou a arma da cintura e começou a disparar contra esse homem. Segundo informações de moradores aqui próximo, informações de testemunhas, a vítima era um trabalhador que inclusive teria sido baleado por engano. Ele foi atingido na cabeça e as marcas de toda essa violência ficaram aqui na calçada. Testemunhas não quiseram gravar entrevista, talvez até por um motivo óbvio, o medo da represária. Até porque o local é conhecido pela diversidade de crimes, homicídio, roubo. Mas eles me informaram em uma conversa informal que a vítima não tinha qualquer tipo de envolvimento com drogas, com tráfico ou com qualquer tipo de crime. Ele foi encaminhado aqui para o Hospital Regional de Ceilândia em estado grave. Ainda não se tem mais informações, mas se você tem, sabe de alguma coisa, informe a Polícia Civil, Disque 197, você não precisa se identificar. DF Alerta, aqui sua voz tem vez. Música.